Crimes relacionados ao prazer podem vir de um transtorno mental? Todo caso ou só alguns? O que é parafilia? Parafilia tem tratamento? E o anestesista será condenado ou não? Vamos conversar sobre isso. Oi pessoal, sou o Dr. Matheus e esse caso recente chocou a todos. O anestesista Giovanni Quintella teve a audácia de cometer seu ato em pleno bloco cirúrgico durante um parto. Pensar nisso já é algo que me deixa horrorizado. E sinceramente, espero que as vítimas e familiares consigam superar tudo isso. Todos nós queremos que esse monstro receba a condenação apropriada, mas seus advogados irão defender que ele tem uma alteração mental que o faz agir assim. Vamos conversar sobre essas possibilidades, começando com a explicação sobre o que é esse tipo de transtorno. O que é parafilia? Parafilia, pessoal, é quando uma pessoa tem um interesse sexual intenso por algo que não é considerado normal. Por exemplo, tem gente que gosta de receber umas chibatadas com um chicotinho, o que pode até deixar marcas temporárias, mas não seria algo grave. Porém, se for intenso, a ponto de provocar um prejuízo para si ou para outros, aí chamamos isso de transtorno parafílico. Um exemplo é o masoquismo, que é a vontade de sentir dor, o que é algo relativamente comum e na maioria das vezes não causa problemas, como no caso do chicotinho vendido em qualquer sex shop. Nesse nível, seria só uma parafilia sem necessidade de tratamento algum. Porém, tem gente que procura agressões mais severas, cortes profundos ou mutilantes. Teve até a história do canibal alemão, que sua vítima o procurou pedindo para ser devorado, no sentido gastronômico. Outra parafilia também comum é o sadismo, que é gostar de causar dor em outros. Muitas vezes, os sádicos procuram causar dor também fora da atividade sexual. Aqui é possível algo que chamamos de sublimação, que é quando transformamos o desejo socialmente inaceitável em algo aceitável. Por exemplo, um sádico pode se tornar um lutador e assim se satisfazer de maneira socialmente aceitável, ou se tornar um cirurgião, que inegavelmente faz algo bom, mas se satisfaz cortando outra pessoa. E tem situações em que o sadismo anda no limite entre o aceitável e o inaceitável, como no sadismo entre policiais. E tá gostando do vídeo? Aproveita e deixa um like, que isso nos ajuda a fazer esse vídeo chegar a mais pessoas. Agradeço demais, pessoal. Existe também o exibicionismo, que é gostar de exibir seus genitais. Isso se torna um transtorno quando pratica frequentemente a quem não espera ou quem não quer ver. Tem o voyeurismo, que é ter excitação em ver outras pessoas nuas ou em atividade sexual. E também pode ser um transtorno se cometido sem o consentimento de outra pessoa, ou se esse desejo traz um sofrimento. Tem outro que a prática é inaceitável, a pedofilia, a atração por menores de 14 anos por maiores de idade, um crime. E tem o froteirismo, que por definição sempre será um transtorno, é quando há excitação em se esfregar em quem não deu a permissão para isso. Lembra de algum caso de um tarado de ônibus? Então, infelizmente esses casos se repetem. Teve um que o cara foi flagrado, levado para uma delegacia e logo após ser liberado, pegou um novo ônibus e repetiu esse ato. E esse é um exemplo próximo do cometido pelo anestesista Giovanni Quintella. Pela descrição, o ato é repugnante por vários motivos, incluindo por ser uma situação em que a maioria dos homens nem conseguiria sentir vontade, muito menos prazer. Sem dúvidas, houve um desejo sexual intenso que chamamos de hipersexualidade, o que o levou a ter uma atitude burra, bestial, incompatível com a inteligência de quem se formou em medicina e depois em anestesiologia. Certamente, esse cara tem uma tara em colocar seu genital em outra pessoa inconsciente. Tara intensa o suficiente para o fazer agir de maneira tão audaciosa, tão burra. Mas isso não o isenta de nada, pelo contrário, pessoal. E eu vou explicar por quê. Crimes podem ser prevenidos com tratamento médico? Pessoal, vou compartilhar uma vivência minha. Há alguns meses, eu assumi um serviço de psiquiatria infantil. Antes de entrar, eu pensava que eu iria ver principalmente TDAH,
que é o déficit de atenção e hiperatividade, casos de autismo e de crianças com retardo, déficit intelectual. Mas eu me surpreendi com a quantidade de jovens, crianças e adolescentes com comportamentos que poderiam ser considerados criminosos. Aí eu entendi o seguinte: quando um adulto comete um ato criminoso, sem papo, o cara vai direto para a polícia. Mas quando é criança ou adolescente, levam para o médico e esperam que o médico resolva esse problema. E tem de tudo, tem criança que mata cachorro, ameaça parentes com faca, dá facadas, estrangula a professora. É pesadíssimo. Mas diante disso, é de se pensar: todo caso de criança infratora será resolvida por um médico? E adultos infratores também podem ser tratados? O atual entendimento é que muitos casos podem ser tratados para evitar casos de muita agressividade e falta de autocontrole. E pessoal, com uma inteligência de no mínimo um retardo mental moderado, é possível ter algum grau de autocontrole, força de vontade e livre-arbítrio. No caso dos crimes sexuais, muitos estão ligados à hipersexualidade, o desejo sexual muito acima do normal. E aí, pessoal, um dos efeitos mais comuns de remédios psiquiátricos é justamente diminuir o desejo sexual, a libido. E isso é tão comum que dá para falar que a maioria dos casos de hipersexualidade é possível oferecer um tratamento no mínimo parcial. Então, tanto para casos de crimes sexuais ou para casos de violência por agressividade, quanto mais impulsivo for o ato, maior a chance dele ser tratável. Por outro lado, quanto mais planejado, menor as chances de ser tratável. E no caso do Giovanni Quintella? Então, no caso dele, há um claro planejamento, que inclui a maneira como ele montava o seu espaço, colocando lençóis para ficar o mais oculto possível. Também, ele optava por um método inadequado de anestesia. Ele fazia anestesia geral numa cesariana, enquanto que o correto seria uma raquianestesia. Anestesia geral tirava a consciência das grávidas e, assim, as mães nem tinham a alegria de vivenciar o próprio parto. Então, no caso dele, é menos provável de ser tratável. E ainda que ele alegasse que se considera um doente sexual e que deseja tratamento, por que não procurou tratamento antes? Um leigo poderia dizer que não sabia que isso é possível, que não sabia que tem um tratamento para isso, mas um médico anestesista, a formação dele garante que ele tinha o conhecimento das possibilidades de tratamento e não procurou. Então, diante disso tudo, de um ou até possivelmente vários crimes graves que ele cometeu, com planejamento prévio, com o uso da medicina de maneira a facilitar seu ato, certamente o Giovanni Quintella será adequadamente punido pela justiça comum e caçado pelo CRM. Tem dúvidas sobre esse ou sobre outros assuntos? Só escrever aqui nos comentários. E se gosta de vídeos sobre medicina, ciências e saúde, pode se inscrever aqui no nosso canal, aqui nesse círculo aqui no meio. E se ativar as notificações no sininho, você é avisado assim que nós postarmos um novo vídeo. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.